pessoal, como é que vocês estão? Na santa paz de Deus, tudo tranquilo? Quem que tá aí no chat comigo? Tem duas pessoas assistindo? Muito bem. Quem que hoje vai esmiuçar o nosso edital, ó, da nossa Câmara de Ribeirão Pires, né? Câmara de Ribeirão Pires, SP, aqui do estado de São Paulo, né? Cidade boa para se morar. Galerinha que eu conheço que é de lá, fala muito bem, né? Fala muito bem de Ribeirão Pires. E temos salários bem atrativos, né? Na faixa aí, ó, galera. Na faixa de até, né? De 3.500 a mais ou menos 10K. Bem bacana, né? Bem bacana. Dependendo do cargo, né? São diferentes cargos que o certame está abrangendo. Também é bem bacana isso, né? Dispersa bem a concorrência. Quem que tá aí comigo? Deixa eu dar uma olhada no chat aqui, deixa eu ver. Cinco pessoas assistindo. NN ninguém. NN. Pierre Moraes. Não entendi, ô Pierre. O que que você quer dizer com NN? É ninguém? É isso que você quer falar? É, hoje tem pouca gente. Quer dizer que a concorrência vai ser baixa, né? Quando bomba que é o problema. Lian, boa noite. Professor Felipe, boa noite, Lian. Como vai? De onde você fala, meu amigo ou minha amiga? Não sei, né? Lian? Lian, pode ser que seja homem ou mulher, né? Lian. Lian eu não conheço. É a primeira vez que eu vejo o nome Lian. Como é que você está? E Pierre? Tudo bem, Pierre? Dá uma boa noite aí, cara. Pô, de onde você fala? Hoje interessante, né? Concurso de Ribeirão Pires. Bem bacana, né? Concurso bem bacana. A gente vai passar por todo o edital. Vamos dar uma olhada lá. Deixa eu jogar na tela. Bom, para quem não me conhece, sou o professor Felipe Canella, professor de quê? De engenharia mecânica. Engenharia mecânica aqui no Estratégia Concurso, junto com Estratégia Concursos, junto com o professor Juliano de Pellegrini. Noções gerais, ó lá. Bom, as inscrições abriram. Show de bola. Banca ABCP, banca pequena, tá? Banca pequena aqui. Nunca vi uma questão desta banca, mas, como eu sempre falo, bancas assim pequenas, que vai te dar um trabalho para achar questões, você vai se basear em quê? Nas bancas que normalmente organizam esse tipo de certame, né? Certames de cunho municipal, como por exemplo, aqui o caso, né? Câmara Municipal, Câmara, Poder Legislativo Municipal. Então você vai buscar, ó, por questões da IBAN, questões da Indepac, questões do Instituto Mais. Show de bola. Esgotou isso aqui, aí você passa para quem? Você passa para a Vunesp, certo? Lá no assunto que você está buscando, FCC, que são bancas parecidas, que têm o mesmo perfilzão, são um pouco mais exigentes. Tá? Mas essas daqui é bem ali a típica cobrança de concurso da seara municipal. Bom, número de vagas, 15 vagas distribuídas entre os cargos mais o CR, certo? Diversos cargos, por óbvio, vencimento inicial, ó lá, começando em 3.687 e finalizando na casa dos 10.800, quase 11.000, né? Que para Ribeirão Pires tá legal, né? Vencimento interessante, tem uma condição de vida boa. Né? Costumam dizer que a cidade não tem um alto nível, um alto custo de vida, né? As coisas não são tão caras lá, aluguel, etc. Né? E não está longe do estado ali da metrópole, né? Ribeirão Pires não é tão afastado. Mate, já saiu as inscrições do concurso da Polícia Civil, da Polícia Civil do Estado de São Paulo? Ô, Mate, precisa ver também, né? Qual Polícia Civil está se referindo. Não estou por dentro, não sei se saiu as inscrições, acredito que não, tá? Senão já teria um alvoroço total aí. Mas isso aí você vê no Google rapidinho. Beleza, meu amigo? Leonardo Mateus, boa noite. Boa noite, Leonardo. Onde você fala, meu amigo? Olá, vamos que vamos. Datas do concurso. Bom, inscrições abriram, na verdade, ontem, né? E vão até o dia 25 do 3. Belezinha, né? Tem um prazo aí bem extenso para você executar a sua inscrição. Preste atenção na isenção. Por quê? Também não vai ter, ó. É, pois é. Estranho isso aqui, tá? Muito estranho. É a primeira vez que eu vejo você não abrir possibilidade de isenção de taxa para quem? Para, por exemplo, pessoas que estão, ó, desempregadas. Certo? Desempregadas. Normalmente, os editais, eles colocam essa condição. Olha, você pode pedir isenção desta taxa aqui se você se encontrar numa condição
ali momentânea, né? Desemprego, ou quando você, por exemplo, é doador de sangue, né? Doador ou doadora de sangue, também tem essa possibilidade, a depender do órgão, certo? Bom, até o dia 26 do 3, tu vai ter que pagar essa taxa. Para os cargos de nível médio, tu paga R$ 55 e para cargos de nível superior, 80 pila. Bom, não é uma inscrição tão cara, né? Eu falo para ficar esperto sempre com a isenção, porque como o concurseiro e a concurseira tá ali, né, sempre efetuando muitos concursos, pesa pagar sempre as taxas, né? Muito bem, então até o dia 26 você tem que fazer o pagamento. A data da prova é 7 do 4. Bom, não é uma data tão próxima, mas também não é tão longe, né? Temos pouco tempo de estudo aí, tem que focar, tem que adquirir um material de qualidade. E o Estratégia vai oferecer esse material. Cronograma. Então vamos lá, lançamento edital, 5 do 2, tem as inscrições, último dia para inscrição, não vai me perder isso aqui, pelo amor de Deus, né? Aí divulga aí a lista provisória de inscrição deferidas e indeferidas, no dia 29, né? E a prova vai sendo executada lá, tanto a objetiva quanto a dissertativa, para os cargos que tem a exigência de uma prova dissertativa, lá no dia 7 do 4. Depois, no dia 8, sai o gabarito. Depois saem os gabaritos oficiais, né? No dia 16 do 4, show de bola. E a lista provisória de resultados no dia 16 do 4 também. Depois a lista provisória pós-recursos, né? Recursos contra as questões, no dia 22 do 4. E a classificação final no dia 25. Cara, isso aqui, ó, primeira vez que eu vejo também, né? Um cronograma tão célere, né? Impressionante. Eles estão precisando de gente, ó. Super célere isso aqui, né? Ou seja, tá muito rápido. Você já vai ali, fez o recurso, pá, já olhou, bum, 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 homologou, e já acredito que já vai começar a chamar ali, já em maio, né? Bem rápido aqui, né? O que também levanta suspeita, né? Como é que eles vão analisar tanto recurso, né? Às vezes tem bastante recurso em menos de uma semana, né? Estranho. Normalmente demora mais tempo. Leonardo, sou de Ribeirão Pires, vou fazer esse guarda patrimonial. Show de bola, bacana, né? Como é que é? Comenta aí, Leonardo, como que é o custo de vida aí em Ribeirão Pires? Para quem não conhece, vale a pena saber, certo? Se dá aqui, né? Se os salários são bons, dá para ter uma vida digna aí. Raimunda, boa noite, Raimunda Menezes. De onde você fala, minha amiga? Me conte. Vamos que vamos lá. Distribuição das vagas. Então a gente tem três vagas, tá? Mais CR para o cargo de oficial administrativo. Esse cargo só necessita do ensino médio completo. Vai trabalhar 40 horas semanais, ou seja, 8 horas diárias. E o vencimento, ele é composto, né, pelo vencimento básico de R$ 3.140, mais aqui um vale-refeição de 709, né, e mais 245 de cesta básica. Então, se somar tudo isso aqui, ó, já passa dos 4K. Já é interessante para um cargo de oficial administrativo que exige só nível médio. Beleza. Depois temos o assistente legislativo, duas vagas, mais CR também ensino médio completo, ganhando a mesma remuneração, junto com os mesmos benefícios aqui, 40 horas semanais. Guarda patrimonial, cargo aqui que o nosso amigo Leonardo vai prestar, quatro vagas, uma para PCD, totalizando cinco, mais cadastro de reserva. Ensino médio completo, 40 horas semanais, mesma realidade aqui. Na verdade, não, né? Ganha um pouco menos, né? 2.732, mas se somar tudo aqui, vai estar ali 3.700 praticamente, né? Então, um salário bom, né? Inicial aí, para começo de carreira. Bom, aqui os cargos de nível superior, temos analistas, né? De recursos humanos, então analista de recursos humanos, uma vaga, mais CR, ensino superior completo em qualquer área com reconhecimento do MEC. Bacana isso daqui, vai abranger muita gente, né? Um básico de R$ 5.000, mais os benefícios. Então aqui você está chegando quase aqui aos seus R$ 6.000, né? 6.000 por mês. Também vai trabalhar 8 horas por dia. Temos analista de licitação e contrato, uma vaga mais CR, aqui precisa superior em direito ou administração de empresas, ou administração pública, ou ciências contábeis, mais um registro da entidade de classe, né? Se existir, se precisar, né? No caso, aqui você vai trabalhar também 40 horas semanais e a mesma remuneração, lá em torno dos 6K com os benefícios. Bem interessante isso daqui, né? Porque é um cargo que não exige aqui, né, qualquer formação, como por exemplo, no analista de recursos humanos. Beleza? Maravilha. Bom, sexto aqui, ó, analista de contabilidade e finanças. Uma vaguinha, mais CR, ensino superior completo em ciências contábeis, mais o registro. Aqui precisa do registro no CRC,
certo? No conselho lá de contabilidade. Bom, também mesmo patamar de grana no Tchule, ali ó, no começo da carreira, em torno de R$6.000. Analista de tecnologia da informação, famosa área de TI, show de bola. Uma vaga mais CR, superior em análise de sistemas, ciências da computação, engenharia da computação ou tecnologia da informação. 40 horas semanais, também ganhando lá na faixa dos 6K. E o diferente aqui é o procurador, né? Procurador, uma vaga mais CR, superior em direito, mais o registro na OAB. Precisa ter o registro da OAB. 40 horas semanais, aí o inicial aqui já passa dos 10 mil, né? Vai lá para 10.800, quase 11 mil. Né? Então, base de 9.857, mais aqui o vale refeição de 709, mais a cesta básica de 245. Bom, atribuições dos cargos, né? E aqui, bem inerente, né, ao que a gente espera para cada cargo. Você pega lá o oficial administrativo, então tem que prestar informação de serviços gerais, né, geralmente por telefone, né, anotando e transmitindo recados, ou seja, vai ter aquele cargo de cunho bem administrativo, organizar ali, né, os ditames e os trâmites ali dentro da nossa casa legislativa. Assistente legislativo, redigir e dirigir as proposições, né? Tem essa função mais próxima lá dos vereadores, certo? Efetuar recebimento e registro de proposições, registrando-se em livros, né? As atas, tudo isso aqui, show de bola. Guarda patrimonial, olha lá, o Leonardo vai fazer. Executar serviço de vistoria nas dependências da Câmara, certo? Quem guarda de fato o patrimônio. Vigiando o cumprimento do regulamento interno, quanto à segurança do prédio, bem-estar dos seus ocupantes. Deve tomar providências quando necessárias, né, quando constatadas irregularidades, inclusive na apuração de responsabilidade. Ou seja, é o famoso fiscal aqui, né, que segue os padrões, as regras e deve fazer com que todo mundo fique dentro do regimento interno, beleza? Maravilha, tem que manjar de regimento aqui. Analista de recursos humanos, muito bem. Executar e acompanhar o registro de todos os atos de movimento de pessoal, né? Vai trabalhar lá em RH. Analista de licitação e contrato, aqui, licitação, ó, na veia, hein? Vai ter que saber de cor e salteado a 14.131, aliás, 14.133 de 2021, certo? Nova lei de licitação e contratos. Muito bem, licitações e contratos. Olha lá, um monte de coisa que tem que cuidar, né? Sobre as contratações que a Câmara vai fazer, né, elaborar edital, entender muito bem aqui dos ditames, né, e os trâmites, vai ter que gostar de licitação pra caramba, certo? O que mais? Analista de contabilidade e finanças, aí vai planejar, elaborar a proposta orçamentária da Câmara, certo? Né, de forma integrada com o Poder Executivo, vai ter que manjar muito aqui, ó, de LOA, de LDO, de PPI, né? Conhecer bem a LRF, muito bem, todas as leis aí do orçamento, certo? Certo, efetuar a prestação de contas para o TCE SP, né? Muito bem, tem aqui, tem todas as atividades inerentes à área de contabilidade e finanças. Analista de tecnologia da informação, então, de novo, né? Planeja, organiza, coordena e controla atividades do setor, providenciando os meios e recursos necessários para atingir os objetivos estabelecidos. Muito bem, vai aqui ter que lidar com sistemas operacionais, sistemas, né, ali da Câmara, certo? Vai ter que estar ali bem a par disso daqui, programação, tudo isso, redes, né, vai ter que manjar bastante disso, certo? Mais aqui atribuições, ó, mais coisas aqui relacionadas à área, certo? Vai ter que conhecer também, ó, Lei Geral de Proteção de Dados, nossa famosa LGPD, que está aí, né, uma lei de 2018, que está em voga, todo mundo falando dela, né, extremamente necessária. Bom, e aqui os benefícios, deixa eu ver como é que está o chat. Leonardo, sou liberão, custo de vida bom, para quem paga aluguel mais afastado do centro. Para quem mora nas proximidades e vir de trem, a Câmara fica 5 minutos a pé da estação. Olha que beleza, já está dando dicas aqui para os futuros colegas do Leonardo, que com certeza vai passar, né, Leonardo? Vamos meter bala aqui, estudar. E com certeza essa vaga é tua, meu amigo. Além do salário inicial, a Câmara de Ribeirão Pires disponibiliza benefícios. Como eu comentei, vale refeição no valor de R$ 709. E aí, ô Leonardo, comenta para mim se isso daqui vale, se dá para a gente comer, almoçar todos os dias fora, certo? Senão você pode também botar isso aqui no bolso, levar a tua marmita, né, que também às vezes é até mais saudável, né? Auxílio cesta básica no valor de R$ 245 praticamente, né? Além do auxílio transporte, beleza? Opcional e mediante desconto de 6% lá na folha, né? Muito bem. Exemplos de remuneração. Aqui a gente traz aqui alguns cargos e alguns exemplos aqui, exemplos o quê? Reais, tá?
exemplos reais, práticos, que a gente tem lá do nosso portal da transparência do órgão, né? No caso, o portal da transparência da nossa Câmara. Então, por exemplo, oficial administrativo, né? A gente trouxe aqui, ó, dois exemplos, né, de remuneração e também dois exemplos de assistente. Então, você vê que, por exemplo, essa pessoa aqui, nesse cargo de oficial, está tirando um líquido de 1.670. Tudo bem, isso aqui é líquido, né, descontando tudo, né? O outro, 1.645. Você vê que o assistente já pula para 2.169, né? E o outro também, 1.346, tá? Então, aqui descontando os descontos, né, de INSS, né? Aliás, INSS não, Previdência, né? Previdência do regime próprio, nosso imposto de renda, certo? Muito bem. Etapas do concurso. Não trouxeram aqui de outros cargos, né? Ficou faltando. Escrever legal, ver também para procurador, né? E os analistas. Mas tudo bem. Etapa do concurso. Isso aqui também vocês podem consultar, tá, galera? Público. Vai lá no portal da transparência do órgão e você consegue consultar isso aqui de maneira bem tranquila. Etapas. Vamos lá. Prova objetiva. Caráter o quê? Eliminatório e também classificatório. Ou seja, o que quer dizer eliminatório? Você vai ter que cumprir com mínimos, certo? Mínimos. Se não cumprir com os mínimos, não passa. Bom, essa estrutura de prova é de 40 questões, teremos 40 questões e cada questão com 4 alternativas, A, B, C, D. Beleza, né? Mais tranquilo. Pontuação. Por isso que eu falo para vocês, tá? Aquelas outras bancas que eu comentei, que eu escrevi no começo da live de hoje, IBAN, INDEPAC, Instituto Mais e tal, tem toda essa estrutura normalmente, 4 alternativas por questão, né, seguem mais ou menos o mesmo padrão. Beleza? Beleza. Bom, muito bem. Pontuação, 10 pontos no máximo, nota mínima de 5, precisa fazer metade lá para não ser eliminado ou eliminada. Aplicação, local, Ribeirão Pires, né, 3 horas de duração, então todas as provas vão ser lá em Ribeirão, beleza? Show de bola. Disciplinas que a gente vai ter que estudar, né? Ali para os cargos. Então, por exemplo, né? Questões aqui básicas, né? Língua portuguesa e matemática. Normalmente fazem parte da primeira parte lá da nossa prova básica. Então, número de questões. Teremos 4 questões de português, 4 de matemática, né? Muito bem. Aliás, número de alternativas, né? Número de questões. 10 questões de português, 5 questões de matemática. Também teremos 5 questões de conhecimentos gerais e atualidades e 20 questões de conhecimentos específicos. Os específicos são por cada cargo, por óbvio, né? Então, pontuação por questão. Cada questão de língua portuguesa vai valer 0,2, cada questão de matemática 0,2, de conhecimentos gerais e atualidades também 0,2 e quem vale mais é justamente conhecimentos específicos valendo 0,3, totalizando 6 pontos, né, da prova. Então, temos lá 2 pontos totais para a língua portuguesa, 1 ponto total para matemática, 1 ponto total para conhecimentos gerais e atualidades e 6 para específicos, totalizando 10 pontos da nota. Conteúdo. Bom, galera, eu sou de engenharia mecânica, né? Tem muito conteúdo aqui que eu não sei opinar. Não sei saber se isso daqui tá de acordo ou não. Pelo que eu bato o olho com a minha experiência, né, de concurso, tá bem de acordo, né? Língua portuguesa, tá? Tem aqui, vai cair bem uma estrutura que a gente sempre encara ali para muitos concursos, né? Vai ter que conhecer crase, conhecer colocação pronominal, né? As concordâncias nominais, né? Tanto com nominal quanto verbal, certo? Regência aqui também, ou seja, tudo aqui inerente à parte de português. Se no superior segue a mesma linha, né, vai cair um ou outro tópico de diferença, né, ou a mais, que nem vícios de linguagem, certo? Matemática, ensino médio, então a gente tem uma matemática de ensino médio, equação de primeiro grau, né, nem colocar o segundo grau aqui. Relações trigonométricas, que é importante, né, parte lá de conceitos de área, volume, que é bem interessante você saber. Regras de 3, tá? Simples aqui, sistema de proporção e razão, que é bem interessante, eles gostam de cobrar, e cai também RLM, tá? Olha aqui o começo, ó, estruturas lógicas, então cai lógica de argumentação, diagramas lógicos, números inteiros, etc, aí vai. Para o ensino superior vai cair um pouco mais, né? Já cai primeira, equação de primeiro e segundo grau, né? As funções, né? As funções, que mais aqui? Aí segue a mesma lógica aqui, também cai um pouco de RLM, uns tópicos ali um pouco mais avançados, mas nada também fora da caixa. Conhecimentos gerais, aí também comum a todos os cargos, então tem que conhecer, né?
tem um conhecimento municipal, estadual, nacional, sobre o quê? Política, economia, geografia, sociedade, cultura, história, atualidades, então tem que estar esperto com o que está rolando no mundo, certo? Né? Diversas áreas, política, economia, sociedade, educação, segurança, tecnologia, tudo aqui. Né? Então, ficar esperto aqui, né? No YouTube você encontra aulas dos professores do Estratégia, né? Que coordenam essa parte de atualidades para concurso. Então, sempre dá essa olhada, né? Bisoiada nessas aulas que vale a pena. Beleza? Maravilha, maravilha, maravilha. O que mais aqui? Conteúdo programático, conhecimentos específicos. Olha lá, quando a gente fala de oficial de administração, deixa eu voltar aqui para a tela. A gente tem, olha lá, administração pública, né, conceito, natureza e afins, princípios básicos aqui, ó, legalidade, moralidade, né, o famoso LIMP, né, protocolo, vai ter que conhecer, recepção, né, bem aqui, tópicos da arquivologia, correspondência oficial e redação oficial lá do manual da presidência, atos administrativos, lei de responsabilidade fiscal, vai ter que conhecer também, vai ter que conhecer, ó, olha que delícia aqui, ó, delícia não, né, porque para oficial administrativo tá caindo bem pesado isso aqui, ó, lei de licitações e contratos, só que o Herbert Almeida lá, completa, tem 3 aulas isso aqui, 3 aulas densas, é muita coisa, noção de direito administrativo, né, bem puxado aqui o oficial administrativo, eu achei, tá? Lei orgânica, por isso que você vai precisar de um material focado, certo? Um material focado, um material aqui, ó, do Titio Estratégia. Do Estratégia, porque senão, em abril, você não vai estar preparado ou preparada. Porque além disso, você precisa conhecer a lei orgânica do município, né, o regimento interno da Câmara, certo? E essa lei municipal aqui, que é justamente o quê? O Estatuto dos Funcionários Públicos e do Magistério do município de Ribeirão Pires, né? Bem típico isso daqui, tá? Cobrança normalmente de cargos de prefeitura municipal e também de Câmara Municipal sempre cai. Lei orgânica, o regimento interno do órgão lá específico, se é da prefeitura, se não, é o da Câmara, né? E alguma lei ali que rege o Estatuto dos Funcionários Públicos. Show de bola. Quem já tá nessa pegada, normalmente essas leis são parecidas, tá? Mudam algumas coisas, por óbvio, mas são parecidas no grosso. Então já está mais habituado com as pegadinhas. Assistente legislativo, uma porrada aqui, né? Uma porrada aqui de tópico, né? Da mesma lógica aqui do oficial também, né? Vai ter um pouco mais aqui pelo que eu estou vendo, mas pelo menos não cai lei de licitação, né? Pelo que eu estou olhando aqui não tem a lei. Estranho isso aqui, né? Para um e para outro não. Mas cai bastante aqui, né? Constitucional, pelo que eu estou vendo, responsabilidade civil, né? Vai entrar legal aqui, ó, em direito administrativo, tá? Lá com o professor Herbert Almeida, ou o professor Talhos. Guarda municipal, aliás, guarda patrimonial municipal, viajando aqui. Guarda patrimonial. Então, tópicos aqui inerentes a este cargo, né? Serviço de vigia e vigilância, né? Desarmada. Que mais aqui que eu tô vendo, que eu reconheço, né? O resto aqui já não é a minha área, né? Além do básico, que aqui sempre cai nos concursos. Na lista de recursos humanos, então, bastante aqui, né? Conhecimento inerente aqui a RH, né? Então vai ter que conhecer a CLT, né? Bem, bem forte isso daqui. O que mais? Na lista de licitações e contratos, aí não adianta, né? Licitação na veia aqui. Vai ter que esmiuçar a lei, ó. 14.133. Que engloba o pregão também, né? Vai ter que saber tudo isso daqui. Bom, pelo menos vocês não vão precisar estudar a 8666, né? Então só ali ó, a lei do pregão e licitação. Show de bola, show de bola. Esse aqui é um cargo interessante, eu tô achando, viu? Pelo que eu tô vendo aqui, muitas das coisas tem o pregão eletrônico, né? Então você vai ter que também entrar nessa seara aqui. Mas com só essas duas leis aqui, ó, três na verdade, você mata boa parte desse edital, tá? Não tô falando que elas são fáceis, mas você mata boa parte do edital. Contabilidade e finanças, aí vai cair bastante aqui de contabilidade, né? E também na minha área não posso opinar, mas cai a contabilidade pública, né? O MCASP, que é diferente da contabilidade geral, né? Não sei se a geral cai aqui, que eu tô vendo pública. Cadê? Se cai a geral. Não tô vendo a geral, mas se cair, aí você vai ter que estudar as duas e é aula pra caramba. Cai as leis, diretrizes orçamentárias, né? LOA também. Tem que saber a lei do orçamento, né? Muito bem. O que mais aqui? Na lista de TI. E aí, pelo que eu tô vendo, vai ter que saber Java, né? Vai ter que saber as linguagens de programação, vai ter que conhecer o guia PMBOK. O que mais você precisa saber aqui? Banco de dados, bem inerente aí à área de TI, né? Muito bem.
E aí, depoimentos dos aprovados, né, galera? Olha lá, a galerinha que passou, que hoje tá feliz da vida, você vê? Tá todo mundo rindo aqui, né? Olha que beleza, né? Por quê? Olha lá, Andriele Jamile Rodrigues Alves, segundo lugar para assistente legislativo da Câmara Municipal de Ipojuca. Eu utilizei primordialmente o quê? Os PDFs de estratégia. Geralmente os que possuem marcação dos aprovados. As ferramentas disponibilizadas pela estratégia são o quê? Diferenciadas. Não é à toa, né? Olha lá o que ela conseguiu. Segundo lugar. Nunca vi PDF dos outros cursos que fossem mais completos. Então, os nossos são os mais completos. As videoaulas foram úteis apenas para os assuntos que eu tinha dificuldade, né? De assimilar, né? Pelo PDF. Mas o PDF, galera, normalmente é a melhor forma. É mais rápida, né? E mais organizável, digamos assim, para você se preparar. Olha a Ingrid, olha que beleza. Ingrid Ranieri, aprovada também lá no concurso da Câmara Municipal de Belo Horizonte, no cargo de técnico legislativo. Olha que beleza. Conheci a estratégia na preparação para a prova de suficiência. Graças ao curso, passei lá, né, e me tornei contadora, né, consegui o registro no CRC. Para quem não sabe, para contador ser... Para adquirir o registro, você precisa fazer uma prova, tá? Como foi uma experiência boa, continuei a estudar, né? Porém, com foco para concursos, daí, ó, passou, né, lá na nossa Câmara Municipal de Belo Horizonte. Coisa linda, cidade maravilhosa. Eu conheci lá, tive a oportunidade de conhecer faz pouco tempo, adorei. Juliene Vilela, aprovada em primeiro lugar no concurso da Câmara Municipal de Contagem, também em Minas, ó lá. Na lista técnico de relações públicas, conheceu a estratégia por meio de aulas gratuitas no YouTube, olha que beleza. Depois conheci os materiais específicos para comunicação social pelo Instagram da professora Júlia Branco, minha colega aqui, show de bola. As ferramentas que mais me ajudaram foram o quê? Os PDFs resumidos e o aplicativo de questões. Com certeza, né? Questões aqui, ó, comentadas. Pois é, galera, a gente tem muitas questões comentadas. Considero que as matérias específicas de comunicação social foram muito relevantes. Isso aí, né? Primeiro lugar, mandou bala, né? Rodolfo Oliveira, primeiro lugar também. Contador na Câmara Municipal de Aracaju. Olha que beleza. Utilizei apenas o material de estratégia, apenas. Principalmente as videoaulas e as apostilas em PDF. Para mim, o diferencial de estratégia foram as videoaulas e o sistema de questões. Olha que beleza. Rodolfo, primeiro lugar, show de bola. E aí? Quando é que você vai estar aqui? Você que está me assistindo, tu quer dar o teu depoimento? Então não adianta. Vem aqui, ó, estude com o Estratégia. Show de bola. E para ajudá-los, estamos aqui com promoção na área. 30% de desconto nos pacotes da Câmara. Basta você digitar lá no site do Estratégia, quando você for adquirir o pacote, é hashtag Câmara 30, tudo em caps lock aqui. Manda o caps lock lá no teclado, dá-lhe aquela porrada no bicho. Né? Tô brincando, vai quebrar o teclado lá. Bota o caps lock, hashtag Câmara 30, que tu ganha 30% de desconto. Porém, somente, ó, até o dia 13 do 2, até semana que vem. Não vai comer bola, hein? Porque 30% de desconto nem pai dá. É uma estratégia aqui, sendo mãe, sendo pai, sendo a tua família inteira. É, olha só, 30%, muito bom isso aqui, muita promoção. Assinatura é uma opção também. Ou seja, não quer adquirir o pacote, vai para assinatura. Básica de um ano, está pagando lá R$1.186, né, ali no boleto ou Pix, ganhando 10% off, ou no cartão. Sim, cartão. Cartão você paga em 12 vezes sem juros, pagando lá R$109,90. Temos a básica para 2 anos também, né? À vista, lá no boleto ou Pix, R$1.834, ou no cartão, 12 vezes de R$169,90. E temos a mais completa. Qual que é a mais completa? É a nossa assinatura Premium. Por que que ela é mais completa? Calma, já vou contar para vocês. Mas a Premium para um ano está saindo R$2.374, e no cartão, 12 de R$219,90. E temos também a assinatura Premium para 2 anos de acesso. 2 anos de acesso, você vai pagar aqui, ó, no boleto ou Pix, R$3.994, ou no cartão, 12 de R$369,90. R$369,90 para 2 anos de acesso da Premium. Show de bola. Ou, aqui você tem, né, por que a assinatura é vantajosa? Porque você tem um acesso a mais de 18 mil cursos, né, mais de 100 mil videoaulas, 2,6 milhões de questões no nosso sistema de questões, 15 mil aulas em áudio. E por que a assinatura, né? Aqui a gente compara elas. Você vê que a assinatura básica, ela vai te oferecer já muita coisa. Olha lá, sistema de questões, cast concursos, livro digital simplificado, lá que o depoimento da concursada comentou, monitor de performance, cursos especiais, exclusivos, resumos aqui do material, marcação dos aprovados, ou seja, material com
né? Marcação de quem já foi aprovado naquele certame, mapas mentais que ajudam muito, né? Principalmente na revisão. Beleza? Show de bola. Tudo isso, ó, assinatura básica. E a Premium, professor, que você falou que ia explicar e comparar. Pois é, a Premium, ela vai ter tudo isso daqui. Tudo isso aqui, mais isso aqui, ó. Mais essas ferramentas. Então você tem tudo isso que a básica dá, mais essas ferramentas aqui. E são boas essas ferramentas? Poxa, mas muito, olha lá. Trilha estratégica. Duvido você não saber da trilha estratégica. Duvido você que está me assistindo nunca ter ouvido falar da nossa trilha estratégica. Impossível isso aqui. Por quê? Tem ajudado muitos alunos. A trilha, galera, nada mais é do que um planejamento de estudos. Então a pessoa que está ali com dificuldade para organizar um bom cronograma de estudos eficiente e eficaz, que vai gerar de fato ali a tua aprovação, né, colocar você entre as primeiras colocações, a trilha é essencial. Porque ela vai mostrar para você o que você deve estudar por dia durante a semana. Então sai uma trilha por semana e ela envolve todos os conteúdos do teu concurso. Ali, todas as suas... os seus tópicos, né, e matérias, quando você tem a trilha para o seu concurso, para o seu cargo. Muito bacana isso daqui, então ela ajuda você a estudar, vai falar para você, olha, qual disciplina você tem que ler sobre aquela aula, quais os exercícios que você tem que fazer, né, sobre aquela aula, muito bacana. Passo estratégico também, outra ferramenta muito boa, né, ferramenta aqui, ó, de revisão, né, pois é, quando você vai revisar o assunto, o passo te ajuda, ele mostra para você quais são os tópicos mais importantes daquela disciplina, mostrando lá os percentuais de cobrança, né, quais os tópicos estão aparecendo mais. Então você foca naqueles e consegue ter um método de revisão muito bom. Monitorias também, salas VIPs e rodadas aqui, ó, de simulados, né, chamadas de rodadas avançadas. Bom, além de tudo isso, a gente tem a opção da assinatura Platinum, né, R$599,90 por mês, que tem tudo isso da Premium, mais, olha que beleza, mais alguns benefícios, né, bem interessante, acompanhamento de um coaching, certo? Acompanhamento de um coaching que já foi aprovado em concursos, né, para te dar as dicas, para te ajudar com sua preparação, dando ali todo um apoio, né, todo um trabalho de consultoria para você. Trilhas de estudos agora são individualizadas, temos a comunidade Platinum, só de alunos que são aqui, ó, da assinatura Platinum. Discursivas com correção, então se tiver discursiva você vai ter correção também. Aulões presenciais e os fóruns de dúvidas. Muito bem. Além disso, galera, ó, estratégia é tão bom no que faz, tão bom mesmo. A gente tem tanta dedicação no nosso material. Tava, pra você ter noção, tava até hoje, aqui, agora, escrevendo. Era a minha parte lá, as aulas que eu tenho que escrever. Eu ainda vou continuar escrevendo hoje, porque a dedicação dos professores aqui é elevada. E a gente, ó, dá 30 dias, tá? 30 dias para você pedir o seu reembolso integral se você não gostar do material. Então, em 30 dias, se você acabar não gostando do nosso conteúdo, você pode pedir o seu dinheiro de volta. E por que a gente dá 30 dias, né? Muito mais do que a legislação permite, porque a gente confia no nosso material de qualidade. Além disso, a gente também garante a atualização. Caso saia, né, alguma novidade no edital, alguma retificação, algo que precise ali modificar o conteúdo do nosso curso, a gente garante a atualização até, ó, a data da prova. Show de bola! Isso aqui é muito bom também para cursos pré-editais, né? Às vezes o curso pré-edital a gente já lança para a pessoa se preparar, mas vem o edital e acaba modificando alguns tópicos, a gente vai lá e dá aquela atualizada. Show de bola, galera? Show de bola! Muito bem! Bom, muito obrigado. Para quem não me conhece, sou o professor Felipe Canella, tá? Aqui é meu Instagram, não deixe de me seguir aqui, ó, tá? Vai lá, dá sua curtida, entra no direct, porque se caso você tiver alguma dúvida, só mandar ali uma mensagem no inbox, no direct, né, que a gente responde. Ah, às vezes tem dúvida de qual que é o professor e qual matéria, quem que é quem, eu consigo ajudá-los aqui. Beleza? Deixa eu ver o chat aqui. Deixa eu ver quem que tá aqui comigo. Alguma dúvida? Tô vendo que ninguém tem dúvida, né? Pelo que eu tô vendo, tá tudo certo. Nenhuma dúvida? Vamos ver aqui quem que tá aqui no chat. Muito bem, muito bem, muito bem. Não, né? Tá tudo certo, né, galera? Muito bem. Bom, se vocês tiverem alguma dúvida, vai lá no Prof. Canelas, tá? Vai ser o maior prazer ajudá-los. Beleza? Muito provavelmente os cursos aqui vão estar disponíveis, acredito que muito provavelmente entre amanhã até o final da semana esses cursos estão lançados. A gente precisa receber, organizar, né? Eu não, no caso eu não tenho matéria aqui para esse certame, mas os professores que vão entrar, eles recebem, a gente consegue organizar bem o pacote aqui, né? Bem no detalhe para vocês adquirirem. Beleza? Se ficar mais alguma dúvida, novamente,
convido-os para acessar o Prof. Canelas lá, me manda lá no inbox que eu tô sempre dando um help pra galera. Show? Vamos que vamos então, um grande abraço, vamos que vamos.